Os pestinhas ficaram tristes. Tudo bem, eu vou mostrar o Super Saiyajin 3 somente uma vez. Boa, pai! Calma aí! Vocês precisam me prometer que depois vão se dedicar à fusão! Espera aí, Homer. Você vai desperdiçar o pouco tempo que te resta na Terra? O que é um peido pra quem tá cagado? Bart, Milhouse, observem bem. Sim. Primeiro, você precisa se tornar um Super Saiyajin. Aí você vai além e se torna Super Saiyajin 2. Eu não sei a diferença. E então...